Nosso candidato, futuro governador, Helder Barbalho, tem um pedido especial a fazer a essa galera da região Oeste do Pará como todo, sobre a abstenção, para que você não deixe de exercer o direito ao voto, o direito à cidadania. Helder. Portela, obrigado pela oportunidade de falar no seu blog. Queria pedir a você, você que já esteve conosco, vamos continuar junto. E você que, porventura, votou em outro candidato, venha conosco. Compreenda as nossas propostas, veja aquilo que nós estamos colocando como ideias a serem implantadas no nosso estado. E você que não votou, eu peço a cada um, vamos votar, vamos exercer a democracia. Este é o momento de cada um, com a sua responsabilidade, com o seu desejo de ir no dia 26 às urnas para escolher. E eu peço uma oportunidade para toda esta região. Vamos juntos mudar o Pará, vamos juntos governar, olhando para cada paraense, para cada um daqueles que escolheu esse estado para viver e fazendo um governo que respeite as pessoas e faça a eficiência do serviço público. Vamos juntos para uma grande vitória.